Fala aí pessoal, tudo certo com vocês? Estou gravando esse vídeo aqui rapidinho para estar te falando a verdade sobre o avaliador premiado que muita gente comenta pela internet e até mesmo aqui pelo YouTube. Venho recebendo várias e várias mensagens pelas minhas redes sociais de muitas pessoas com bastante dúvidas querendo saber se esse avaliador premiado ele realmente funciona, se é confiável, se paga mesmo como promete e se realmente vale a pena como muita gente vem dizendo por aí. Já venho utilizando esse avaliador premiado há fazer 13 meses no total, então por isso decidi gravar esse vídeo aqui, um vídeo simples, direto ao ponto, para te passar um pouco da minha experiência como usuário, tá, do aplicativo, e também eu quero te explicar exatamente como que funciona esse avaliador premiado na prática, tá? E eu também vou te explicar por que várias e várias pessoas estão relatando que não estão conseguindo ter resultados com esse avaliador premiado e por que muitas pessoas até conseguem resultados, porém não conseguem sacar esse valor para sua conta bancária, tá bom? Então eu peço que você assista esse vídeo aqui até o final para que você possa de uma vez por todas, tá, entender tudo como que funciona esse avaliador premiado e tirar a conclusão aí se vale ou não a pena para você também, tá bom? Além disso, eu vou te explicar também a questão de ganhos e saques, que eu acredito que também seja uma grande dúvida aí de muita gente que procura mais informações a respeito desse método do avaliador premiado, beleza? Antes que eu me esqueça, antes que você me pergunte também, vou estar deixando o site oficial desse avaliador premiado aqui abaixo na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado, tá bom? Bom, pessoal, já tem várias formas de ganhar dinheiro na internet, até mesmo no Instagram, TikTok, entre vários outros aplicativos por aí. Porém, conseguia ganhar R$ 50 aqui, R$ 100 ali, e não era algo que realmente fazia ter uma boa renda extra todos os meses, entendeu? Foi aí que me deparei com o anúncio desse avaliador premiado lá no meu Facebook, me prometendo que eu iria ganhar dinheiro simplesmente avaliando determinadas marcas através desse aplicativo ali do avaliador premiado, né? Pessoal, para ser bem sincero, confesso que de cara eu fiquei muito desconfiado, não acreditei muito que isso de fato era possível, que dava mesmo para ganhar dinheiro dessa forma, né? Mas assim, pessoal, como eu realmente estava muito, muito mesmo precisando de uma renda extra para me ajudar com as minhas despesas aqui de casa, eu resolvi arriscar, tá? Então peguei um dinheiro emprestado com um amigo meu, fui diretamente lá no site oficial, adquiri por lá mesmo, e na mesma hora já chegou acesso no meu e-mail. Então na mesma hora eu já comecei a colocar em prática ali o método do avaliador premiado, tá? E pessoal, no mesmo dia eu colocando em prática o avaliador premiado, eu já consegui fazer R$ 273. Cara, de verdade mesmo, para mim foi surreal já conseguir fazer esse dinheiro logo no primeiro dia, até porque eu não estava acreditando muito que isso de fato era possível, que eu ia mesmo conseguir ganhar dinheiro, né, através desse método. E por incrível que pareça, realmente é muito simples, tá? Assim que você adquirir através do site oficial, você recebe no seu e-mail login e senha do aplicativo, você entra nesse aplicativo e você vai avaliar diversas marcas ali através do aplicativo do avaliador premiado, tá? Tem várias empresas muito grandes que ganham muito dinheiro com isso, então ela pega ali uma pequena porcentagem e te paga por estar fazendo essa tarefa dentro desse aplicativo, tá? Então é basicamente assim que funciona esse avaliador premiado, onde a empresa ela vai te pagar, tá, para você simplesmente avaliar algum produto que aquela empresa publicou ali dentro desse aplicativo, entendeu? Então cada avaliação que você vai fazendo, o seu saldo ele vai aumentando lá no aplicativo, tá? E para você fazer o saque é bem simples. Basta você ir na plataforma de pagamentos, preencher as informações necessárias e solicitar o saque diretamente para sua conta bancária, entendeu? Então, pessoal, realmente funciona mesmo, vale a pena, de fato paga bem certinho, tá? Só para você ter uma ideia, no meu primeiro mês já consegui sacar R$ 3.528. Tô te dizendo isso aqui só para você ter uma base de como realmente funciona e de como realmente paga bem certinho, tá? Dá para você ganhar tranquilamente uma média aí de 3 a R$ 4.000 todos os meses apenas utilizando o método do avaliador premiado, tá? Porém, pessoal, lembra que no início do vídeo eu falei que muitas pessoas estão relatando que não estão conseguindo ter resultados, né? E muitas pessoas que conseguem resultados, porém não conseguem sacar de fato dinheiro para sua conta bancária, tá? Isso vem acontecendo porque, devido ao grande sucesso do aplicativo do avaliador premiado, muitas pessoas de má fé estão clonando esse aplicativo e vendendo ele falsificado por aí, tá? E pessoal, só existe um único aplicativo oficial do avaliador premiado, onde ele é homologado e aprovado pela Anatel, tá? Que é o aplicativo no qual eu estou utilizando. Estou conseguindo ter esses resultados que expliquei para você nesse vídeo. E onde de fato eu consigo sacar esse dinheiro para minha conta bancária, tá? Várias pessoas que eu conheço estão utilizando esse mesmo aplicativo e nenhuma delas tiveram problemas ao sacar o dinheiro, entendeu? Então é muito importante, se você for adquirir, né, que você adquira somente através do site oficial do avaliador premiado, beleza? Então por isso, para estar te ajudando, para você não ter que ficar procurando site por aí, ter o risco de acabar entrando no site errado, acabar perdendo o seu dinheiro, eu vou estar deixando aqui abaixo na descrição desse vídeo
e no primeiro comentário fixado o link do site oficial do avaliador premiado que eu e milhares de pessoas estamos utilizando e estamos conseguindo ótimos resultados, tá? E que é o único site oficial e que é homologado pela Anatel, beleza? Então era isso, pessoal. Espero de verdade que eu tenha te ajudado de alguma forma com esse vídeo. Se esse vídeo foi útil para você, deixa seu like aí, assim esse vídeo é recomendado para outras pessoas, beleza? Forte abraço e até mais!